Por que você está focando tanto em Galio? Você acha que vai superar o D&D? A resposta rápida é não. Não acho que vai superar o D&D. A resposta mais extensa são dois pontos. Primeiro, tudo leva tempo. Pra D&D chegar onde chegou, passaram-se uns 40 anos, né? Eles tiveram, inclusive, uma alta em 2020, né? No início da pandemia, né? Então, são vários fatores necessários pra um sistema se tornar grande, reconhecido, seja o que for. Mas por que eu estou focando tanto em Gaia? Porque D&D, entre algumas aspas, não tá nem aí pra gente. D&D tá lá no mesmo de sempre, fica colocando só livro atrás de livro pra gente comprar suplemento atrás de suplemento, ao invés de investir em outros tipos de monetização, outros tipos de produto, né? Enfim, ficou fazendo livro atrás de suplemento, atrás de livro, atrás de nova edição, né? E eu não acho essa uma posição legal pra uma empresa, né? Como eles já estão consolidados lá em cima, eles não estão tão atentos em ouvir o que a gente quer. Esse é um dos motivos por eu estar focando em Gaia. Gaia é um sistema feito por brasileiros que eu conheci no ano passado, tenho o contato deles até hoje e, particularmente, pô, através de todas as reuniões que eu tive com o Lee, né, que é o líder do projeto, o Lee líder, que legal, o cara é uma pessoa muito boa e eles estão se provando realmente preocupados em atender a comunidade. Se você for no Discord deles e ver todas as atualizações que já tiveram desde o lançamento do financiamento lá em dezembro, o quanto eles já mudaram pela galera, pegaram sugestões, criaram coisas novas e afins, os caras estão se atendo muito bem a isso. Estão ouvindo a comunidade, eles estão aí pra tornar o RPG melhor. Então, mesmo que Gaia, pra muitos, não seja um sistema melhor que D&D, eu acredito que um dia vai ser melhor do que D&D, não maior do que D&D. Eles são uma empresa em que eu vejo um futuro promissor, dado a importância que eles dão pra comunidade, não por muitas outras coisas. E eu, particularmente, tô gostando mais de Gaia do que de D&D. Eu domino D&D absurdamente, né? Várias vezes vocês me mandam perguntas específicas, eu respondo na hora, né? E eu não domino tanto assim Gaia, mas Gaia se tornou um RPG mais intuitivo e, ao mesmo tempo, mais livre. E isso é algo completamente contrastante, quase, né? Porque quanto mais liberdade a gente dá, mais difícil as coisas ficam. Já que temos mais opções e afins, e mais decisões e mais leitura, mas Gaia ainda assim se tornou mais intuitivo, mais fácil de se aprender. Eu já gravei todo o vídeo de Gaia de combate e eu já terminei de cortar ele hoje. Vou lançar ele possivelmente algo perto de quarta da semana que vem, que eu ainda tenho muita edição pela frente. Mas vocês vão ver, tá bem mais fácil de se aprender do que D&D. E é por isso que eu estou focando bastante em Gaia. Não acho que vai superar D&D nos próximos 10 anos. Eu acho que ainda não supera D&D. Talvez mais do que isso. D&D mesmo está se desenvolvendo bem. Mas eu acho uma empresa muito promissora. E uma empresa que, mais do que tudo, eu acho que vai ser uma empresa que vai ajudar a gente, que vai ajudar a comunidade, que vai ajudar o RPG brasileiro, comunidades de RPG no Brasil, a se tornarem maiores, mais unidas, melhores, mais interessadas e afins. Naomi, essa é minha resposta pra você. Vamos voltar aqui pra eu ir respondendo mais gente, porque, nossa senhora, tem muitas perguntas muito boas aí.